Gente, na minha casa tá uma fartura só, gente. Eu nunca tive tanto perdigão e sadia na minha casa. Tá uma fartura. Carne não vai faltar esses dias. Olha só como é que tá a fartura aqui, ó. Olha só. Agora olha quanto perdigão tem. Olha só. Muito perdigão, olha. Olha só, perdigão, ó, tem muito. E sadia, perdigão e sadia que não falta, viu?